Olá, começa agora o Dicas Literárias do Curitibano. Mensalmente vamos trazer dicas de ótimas histórias que você encontra aqui na Biblioteca do Clube. O livro deste mês é A Saga de um Campeão, escrito pelo velejador brasileiro Lars Grael. A biografia narra detalhes do trágico acidente que quase tirou a vida do medalhista olímpico. Lars vai além desse triste episódio. A obra apresenta a história do iatismo no Brasil e a saga da família Grael neste esporte. Além do início da carreira e suas conquistas, o velejador conta um pouco da sua trajetória na política e ressalta a importância do esporte para a cidadania. O livro fala sobre superação e o grande amor do atleta pelo esporte, sobretudo pela vida. Se interessou pela história? Aqui na Biblioteca do Clube Curitibano você encontra essa e outras obras sobre futebol, tênis, natação, golfe e muitos outros esportes. Acompanhe nossas redes sociais e não perca a próxima dica. Até mais!